Nossa, aquele gráfico perfeito. Foi pra isso. Vou ia matar todos vocês. Ela tava aí. Ou será que eu vou matar de vergonha? Não, Vamos lá. você jogou tudo isso. Vamos ver. Solera. Vamos ser crack, aí eu quero. Ah, eu tenho muito errado. Clique, clique, clique. Bang, bang. Bang, bang, bang. A melhor coisa é se eu chegar dentro da casa e achar meu nome. Só. Só, galera. Olha lá. No tapete tem um negócio preto. Deve ser bosta de cachorro. Mais uma coisa que não tá buscando. Pessoas. Pé de cabra. Pé de cara. Olha um colete. Olha. Essa vai ser a última, viu? Olha o som. A não ser que, tipo, a próxima você grava aí no celular. Aí eu vou pegar o vídeo depois. Você fica com o celular jogando. Entendeu? Ah. Amanhã, se quiser, nós joga o outro lá. Copy. Pois. Ah, né? Vou trazer o celular. Então. Já que o jogo que eu queria jogar deu zebra. Merda. Queria jogar aquele jogo. Eu vou fazer uma piada do jogo do bicho, mas não sei não qual é o nome do caseiro. Nem eu. É no jogo. Se eu jogar, vou perder mesmo, não, nem jogo. Ah, o jogo que eu ganhei aqui. Aí eu venho aqui. Uma upi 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 upi, tô upando Na final. a penóide. Olha Por lá, favor, ao vivo. ative o microfone. Por favor, desative o microfone. Por favor, desative o microfone. Eu tô numa casa com a parede azul, vem me matar. Não tá ligado não, tá ligado? Eu sei, tô zoando, porra. Eu tô numa casa de parede azul, vem me matar. Do lado tem um capim. Fica pé, se manda. Seja porque eu tô aqui. Já que tá matando alguém. Ai, então não lá pra não ouvir. Esse cara não mata nada, só é pra morrer. Então vamos pegar os kills. Pegar kill. Cadê esses?
Headshot. Headshot. Nossa, mudou muita coisa. Agora a gente vai te dar coisas. Quê? Da barra toma. Opa, já tô aqui. Vamos lá. Primeira morte. É muito fácil. Hã? É mais dificuldade. Ah, deve um solto. É, esqueci. Mato de samba. Mato de samba. Carro, tá falando, entra no carro, que carro? Beleza, fica uma vez mais dois. Três, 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 quatorze, quinze. Esta, 14 pessoas mortas. Eita, peraí. Aí? Um pena. Vamos ver. Aí. Tivesse cara caído, tava vivo. Ah, no soco, tá? Só dá um burro, vai. Um burro. No soco? É, lá no soco. Tá bom, no soco. Tá. Se aprender, tivesse ficado quieto, tava vivo.
Obrigado pelo look. Outro que tá passando ali. Foi? Olha aí. Não foi, como assim subiu? Não sei se subiu, tá aí já foi. Fumou. Ele foi fumado. Vai ter, pra ver se ele xingar e abrir. É. Aqui não dá pra escutar. Não tem o microfone. Eu tenho que ver quem abriu e quem me ligou aí. Sim, então. Hã? É mesmo quando o povo é os amigos inimigos? Aham. Ah, então de boa. Deixa eu. Toma, toma, filho do bastão. Toma, filho. Ele tá dormindo, você sacou, saca a rolha. Ele durma com o olhinho. Tá soco do cara. Estou bem, esperando alguém me telefonar aqui. Já me tiraram? Me tiraram. Me tiraram. Ah, já montaram. Hã? Eu ia pegar o carro 98K. Eles montaram. Beleza. Quanto mandou aí? Dois? Três. Três? Spring Bing. Foi. Deixa eu parar o vídeo.